Excelente, eu decepcionei vocês. Eu me decepcionou esse aplicativo. É, não dá pra mim gravar o vídeo lá no YouKnow. E desculpe mesmo, não dá, gente, não dá. Então, mas eu prometo que eu vou fazer de tudo pra conseguir baixar um aplicativo pra gravar um vídeo pra vocês pro segundo vídeo do especial de Natal. Bom, não tá fácil não, querido. Você acha que a vida de youtuber... De youtuber não é fácil. De adulto... Mas agora, gente, de youtuber mirim é muito mais complicado do que de adulto. Você pensa que é mais fácil? Né? Não, é muito mais complicado. Por quê? Porque o adulto, tudo bem, que ele tem que cozinhar, tem que fazer essas coisas, blá, blá, blá. Mas a criança é criança, gente. Ela tem que fazer o quê? Baixar aplicativo, baixar editor, não sei o quê, aprender a mexer nas coisas, se arrumar. Tô brincando, gente, não precisa se arrumar porque eu ainda tô com pijama. 4h44 da tarde, a pessoa tá de pijama, porque a pessoa tá com preguiça. Tô dizendo que vida de youtuber mirim não é fácil, gente, tá bom? Muito mais complicada do que vocês pensam. Então, quando vocês forem virar youtubers mirins, assistam meus vídeos, porque, meu Deus do céu, não é nada fácil, tá, querido? Pensa duas vezes antes, eu não pensei duas vezes antes. Pra falar a verdade, eu pensei sim, eu sabia que ia ser difícil, mas eu sou bem... radical, tá bom? E eu queria mostrar também as unhas postiças. Tô brincando, não comprei não. Mas eu vou comprar, beleza? Beijo! Ah, já sei até que vídeo eu vou fazer, eu acho. Eu acho, não sei, gente, não tenho certeza, tá bom? Se der pra baixar o aplicativo, eu faço um. Se não der, eu faço outra coisa, tá bom?